Fecha a porta aí. Chegamos. Obrigada por me ajudar, Cazé. Eu ia deixar as coisas no carro e ia trazendo aos poucos. Sem problema. Sem problemas mesmo? Mas por quê? Você acha que eu sou um fracote que eu não consigo carregar esse pezinho à toa, é isso? Não. Eu achei que a Suelen, sua namorada, não ficou nem um pouco satisfeita com a minha chegada aqui na pensão. Quando ela saiu, me deu um fora. Suelen, confia em mim. Ela tem esse jeitinho esquisito aí, mas... Vou te contar uma coisa. A gente tem uma relação aberta. Jura? Uhum. Interessante. A Raíssa me contou que vocês estavam quase se casando. Não é, Cazé, você tá dando em cima de mim? Eu? Você se acha, hein? Sou eu, né? Eu só sou direta, Cazé. Você é bem gostoso. Mas homem comprometido pra mim é igual mulher. Igual mulher. Não sou mulher, sou macho. Não tenho esposa, não tenho cachorro, não tenho nada. Moro lá pensando, não tenho teatro. Caramba, eu tô perdida. Você vai ficar louca quando vê isso. Vai ficar maluca. Você na delegacia. Me larga, que você não me conhece. Me solta. Vem. Vem, garota. Me larga. Me larga, sua vadia. Você não me conhece. Você não pode fazer o que quiser. Você vai ficar na delegacia. Que isso, Thelma? Piguessa, essa safada pichando no quarto do seu amigo. Mas você é doida mesmo. Você é doente, né? Vou infernizar a vida desses dois. Ah, me solta. Vou levar ela pra delegacia. E eu vou ter prazer em ajudar. A maldade que você fez com o Gabriel não tem explicação, sacou? Vambora, vamos levar esse lixo pra delegacia. Lixo! É isso! Aquilo é um lixo! Isso quer dizer que a mocinha aí foi pega pichando no quarto da pensão, é isso? Exatamente. Não era pichação. Não era pichação o quê, sua louca? Peguei no flagra, delegado. Era pichação, sim. Se não era pichação, o que que era, hein, senhorita Thelma? Era uma declaração de amor do meu namorado. Eu amo o Júnior. Que? Ama nada! Você é louca! Delegado, dia desse ia sair e invadir a pensão com a gangue dela. Vive fazendo escândalo, toca o terror pra cima do Júnior. É louca! E por causa dela, delegado, o Gabriel fugiu, quase morreu no penhasco. Eu fiquei sabendo desse fato e tudo acabou bem graças a vocês. Meus parabéns. Obrigado, senhor. E quanto a você, Thelma, eu sinto muito. Não tem outro jeito, não. Você vai ficar detida aqui na delegacia, viu? Não. Vai. Não, eu não fiz nada. Eu não fiz nada, eu não vou ser... Leva embora. Eu quero meu pai, eu quero falar com meu pai.
assim. Papai, agora. Depois chora. O estado dessa moça é preocupante, hein? Ela é louca, ninguém aguenta mais essa mulher, entendeu? Eu vivo fazendo confusão, não dá mais. Eu vou ligar pro pai dela e vou ter uma boa conversa com ele, rapaz. É bom falar mesmo. Vou falar. Bora, Glória. Bom. Obrigado. Obrigado mais uma vez. Que é isso? Obrigado mesmo, amigo. Tamo junto. Obrigado. Tomara que depois dessa até uma tome juízo. Eu espero que sim, que de louco o mundo tá cheio. Ah, eu também tô começando a ficar louco. Tchau, delegado. Tchau. Acho que eu mesmo tô ficando maluco. Fico olhando pra isso e pensando no próximo passo da Thelma. Qual vai ser outra loucura que ela vai fazer. Nossa, Júnior, quando a Thelma começou com essa história de chantagem, eu achei que fosse só ciúme doentio. Exagerado, na verdade, mas pelo visto ela é completamente obcecada, louca mesmo. Ah, e pior que esse tipo de gente não tem limite. Eles agem por impulso quando se sentem ameaçados. Te confesso que eu tô morrendo de medo, Júnior. Vai que ela entra aqui e resolve matar a gente, o Gabriel. É melhor a gente trancar tudo. Não, é isso. Eu não vou virar prisioneiro da Thelma, não. Eu acho que ela vai se acalmar depois dessa detenção. Não sei, não. Bom, vamos parar de falar na Thelma. Vamos descer pra jantar? O Gabriel tá lá embaixo. Vamos sim. Vamos. O empadão de frango tá uma gostosura, hein? Olha, fiz especialmente pra você, gente, comer. Não quero ver sobrar um pedacinho de empadão, hein? Tá uma delícia, vó. Ah, tô gostando de ver o Gabriel assim, mais animado, isso aí, moleque. É, com o tempo ele vai superar isso, né, filho? Só depois que eu conhecer meu pai. Que cara é essa, Júnior? Nada. Nada que... Eu não sabia que sua mãe tinha falado pra... Eu falei pra ele, não foi, Gabriel? Que eu nunca mais vi seu pai, perdi de vista. Falei pra ele, Júnior, que desde que eu engravidei, que eu nunca mais falei com o pai dele. Mas nós vamos encontrar ele. É, Batuquinha, a senhora viu a pichação que a Thelma fez? Claro que eu vi, Raíssa. Agora, graças a Deus, a Glória e o Cazé levaram aquela maluca pra delegacia, viu? Ela tem que tomar jeito, viu? Aquela lá, mãe, duvido. Ah. É, tem gente que não aprende, não. Comete o mesmo erro, uma vez atrás da outra.